Esse tal de novo coronavírus é um caba tão safado que o mundo todo tem mudado. Mudou a vida dessa moça. Anabela era seu nome. A filha Aurora não tinha fome, mas tinha febre, tosse e cansaço. Ai, meu pai, disse isso, que faço? Se esses sintomas você notou, talvez a Covid-19 a Aurora pegou. Mas não lascou-se tudo não. Lave as mãos com água e sabão. É melhor que essa mocinha fique sozinha. Se a morada for pequenininha, a Aurora deve ficar a 1,5 metro de distância. Máscara deve usar. Quanta elegância! Ela precisa de boa alimentação e água de montão. As coisas que a menina usar não dá pra misturar. Prato, talher, roupa de cama e toalha. Cuidado que esse vírus se espalha. Os lugares por onde a Aurora passar tem que desinfetar ao menos uma vez por dia, sem esquecer a tecnologia. Lave bem a mão com água e sabão. E se não tiver, use álcool em gel. Se alguém mais tiver febre, tosse seca e dificuldade de respirar, entre em contato imediatamente com o doutor. Serviço de saúde é pra lá que eu vou.